vai ajudar muito na construção assim de mim mesma, sabe? Para mim mesma. Porque a gente só sabe da realidade quando vê ela de perto, assim. O que eu tô levando? É, eu acho que respeito, muito respeito, sim. Minha alegria, sabe? Minha vontade de aprender, a minha simplicidade. Não, no sentido de respeito porque você tem que respeitar, mas um respeito no sentido de uma admiração, assim, sabe? Um respeito na busca de ouvir, mas não um ouvir porque tem que ouvir, mas por um querer ouvir. Se é algo novo, se é algo que eu não estou acostumada, mas por que não? Tipo assim, nunca tirei leite de vaca. Vão ser caminhos que eu não sei muito bem o que vão ser, não, mas eu espero que eles sejam questionadores, assim, né? Mesmo tempo duros, rígidos, mas com uma contribuição grande, né? Que é essa de, sei lá, aqui, ó, a terra aqui, né? A presença dela aqui, eu acho que é isso, assim. Essa ligação que a gente, né? Ter mais essa coisa da terra. Dentro da gente, eu mesmo sou muito urbano, assim, nesse sentido. Talvez os caminhos sejam esses, perceber o ambiente. Então, eu acho que eu vou levar essa vontade de aprender, a vontade de querer conhecer a realidade deles. Já pegou, né, alguma enxada antes? Não. Mexe com a mão na terra, sobe essa serra, corta esse chão. Que a planta ponte por esses montes, lã de algodão. Chega tanta incerteza, a alma presa quer se soltar. Luta, luta sozinho, qual o caminho de libertar? Ela é de todos nós, a melodia principal, quem diz é a primeira voz. Juntamos mãos com mãos, fazemos uma roda, na ciranda. Juntamos mãos com mãos, fazemos uma roda. O estágio da espinagem de vivência, ele surge a partir da Federação de Estudantes de Agronomia do Brasil, a FEAB, e começa a partir de uma ótica, né, que os estudantes e que a universidade em si estava muito afastada da realidade agrária colocada naquela época. A grande diferença do estágio de vivência dos outros estágios que acontecem dentro da universidade é que ele é um estágio organizado e construído pelos estudantes. Ele é proposto pelos próprios estudantes. Isso resgata alguns valores como protagonismo e autonomia do movimento estudantil que vieram se perdendo ao longo do tempo, porque os estudantes sempre foram sujeitos proativos da história. A gente foi abrindo espaço. Quer dizer, hoje, quando você fala por exemplo, com um pró-reitor de extensão, com um reitor, hoje, sobre o estado de vivência, o cara acha que é um caminho. A gente tem também desse potencial revolucionário de transformação da própria universidade. Porque no momento que o estagiário entende que ele não sabe mais e que ele não detém essa superioridade, ele começa a olhar para a própria realidade, e principalmente para a realidade que é diferente dele, com outra postura. Então, o estágio de vivência, além de tudo, ele é educativo nesse sentido. Hoje, a gente tem vivências em área de sindicato,
área do MAB, movimentos atingidos por barragens, e área do MST, Movimento Trabalhadores Rurais Sem Terra, né, o que avançou muito na nossa construção do estágio vivência. Bom, o Estágio Interdisciplinar de Vivência, ele é um projeto de extensão que procura discutir a realidade da sociedade brasileira e trazê-la para dentro da universidade. Esse projeto, né, que é transversal a vários temas, que é guiado por um norte, que é a discussão da universidade. Né? Como a universidade se coloca frente àquela área. E mais do que isso, como que um estudante de graduação, ao construir o seu curso, se coloca como questionador da universidade frente à realidade vivenciada. O que se propõe não é a formação de seres humanos com senso crítico da realidade, acerca da realidade. Não só a realidade que ele vivenciou, mas a realidade de mundo. É um processo de construção do conhecimento, de um diálogo entre conhecimento científico e conhecimento popular. O charme todo, né, um grande charme do estágio de vivência, eu acho que é isso, é essa construção, né, que mobiliza, vamos dizer assim, os estudantes, mobiliza, e isso te dá um aprendizado para quem participa da coordenação, e eu acho que isso é um aprendizado fantástico. Né? Não só quem fez a vivência, que tem um aprendizado, mas também quem faz a coordenação depois tem um aprendizado muito grande. O EIV conta com três princípios básicos, que é a não intervenção, a parceria e a interdisciplinaridade. A parceria se funda, né, na construção de um objetivo único a partir de vários parceiros. Né? Esse processo aqui, né, dessa parceria já se dá, né, já tem há 10 anos. Durante o período, né, que os estagiários estão aqui, a gente tenta cada ano estar se envolvendo, né, mais eles na vida, tanto da comunidade, do município, no próprio movimento. Né, a ideia é que eles conheçam, né, a realidade da família no campo, mas também que conheçam a forma com que ela se organiza no município. Né. E quando vocês vão ver essa realidade, começa a ser diferente, o nosso povo começa a se agarrar, né, nessa possibilidade de que vocês, ocupando um espaço de formação de opinião, que é a universidade, ajude a desmistificar essa coisa de ser contra a reforma agrária, né? A não intervenção, ela se pauta na perspectiva de estar levando o estagiário para a área onde ele vai fazer a vivência, não como técnico ou como estudante da universidade, mas sim como cidadão. Que ele não vá para a vivência falar que a prática da família que está recebendo é errada ou é incorreta ou pode ser melhorada. Ele vai apenas para vivenciar, para sensibilizar com a realidade, não para intervir. Durante o seminário apresentado, a gente trabalha com o princípio da não intervenção, né, que é o quê? É o estagiário ir até ao encontro dessa outra realidade, não com um posicionamento de superioridade ou de intervenção, onde está levando alguma coisa pronta, um saber maior, mas de troca. Né? Então, essa é o que marca essas concepções diferentes de extensão. Bom, e por último, a gente tem a interdisciplinariedade. Né? A gente sabe que na academia o conhecimento é segmentado em várias ciências. Né? E o estágio de vivência vai numa lógica contrária. Ele tenta trazer alunos de várias ciências, né, para estar juntos construindo um conhecimento mais próximo da realidade. E aqui eu tenho também a oportunidade de estar discutindo com outros estudantes de outros cursos, de outras áreas, né, tá conhecendo outros campos que não seja só o meu. Então eu acho assim, é ímpar e muito rico essas coisas, assim, tanto saber, tanta gente diferente, e de estar discutindo, politizando e buscando crescer. Interdisciplinariedade acontece aqui, porque aqui que está definido, ele faz geografia, ele faz agronomia, ele faz, tipo assim, interdisciplinariedade está acontecendo agora, tipo assim, hoje. É por isso que eu acho importante esse espaço, uma discussão que inova também, assim, poucos cursos têm dentro do curso que deveria ter. Depois disso, a gente vai estar sentando aqui, individualmente, escrevendo uma carta de expectativa. Carta de expectativas. Falar, escrever, muito nesse momento é bobagem, pois há coisas que somente se sente, de olhos fechados e cabeça em imagens, sons, cheiros e gostos, é que se vai tateando as expectativas.
Acho que o principal é viver, não criar fantasias ou ilusões, mas se propor a conhecer a realidade, ou uma outra realidade tão distante para mim. A cada passo nessa caminhada, descobrimos pedras e espinhos, rios de água calma e som de pássaros. Mas só se pode sentir tudo isso se tentar, se correr o risco e arriscar. Esse é mais um passo que pretendo dar. O sentimento principal que carrego comigo é a coragem, para arriscar, para descobrir o novo, o outro e me descobrir. Então a gente está na propriedade do Amaury agora. Ele trabalha com agroecologia, café e vários outros cultivos também. Então esse aí é o seu Manuel, o meu pai aqui durante o estágio de vivência. Nós estamos ficando aqui. Prazer um pouquinho. Nós estar juntos. É isso aí, né, seu Manuel? Com todos aí. Vamos descendo? Tem uma nascente aqui, que a água que serve a casa direto da nascente. E vamos conhecer a propriedade? Aí aqui o Patrick até fala que é diferente. Aqui ele solta as hortas e prende as galinhas. Que as galinhas ficam presas, né? As galinhas ficam presas aqui. O porco também, né, senhora? Aqui é uma área que eu não trabalhei, mas é o sistema agroflorestal. Tem o IP preto e as bananeiras aqui no meio do cafezal. Então, aqui é a horta aqui da propriedade deles, né? E aqui onde a gente trabalhei um pouquinho aqui. A gente colhia, todo final de tarde a gente colhia aí um pouquinho para levar, para comercializar. A Mauri estava me explicando na outra lavoura, a gente estava colhendo, que tem uma história que o café, um dia ele veste o agricultor, o outro dia ele veste a si mesmo. Ou o contrário, um dia ele veste a si mesmo, outro dia ele veste o agricultor. Que um ano ele dá muito café, o outro ano ele se enche de folha. Isso aqui é uma coisa legal de aproveitamento, né, do que produz aqui. Porque esse milho foi colhido aqui, aí a gente debulhou o milho e sobrou a palha, que normalmente é jogado fora ou é queimado. Aí no caso aqui a gente usou ela para botar, ao mesmo tempo que ela protege, né, para a planta não perder muita água assim, ela é usada como adubo também, né, senhor Manuel? Certo. Para evitar de usar insumo químico. Essa madeira é angico, é dura e ela estava seca, morrendo lá em cima. Aí o Mauri cortou ela para fazer cana. E agora precisa levar ela, precisa de uma mão de obra aqui. Do Jai, da dona Silene, eles possuem 6 filhos. Acordo mais ou menos entre 6:30 e 7 horas da manhã. Eu tiro leite, ajudo a tirar leite. E assim, eu ajudo mais pelo fato das meninas não irem para a lavoura e tal, eu ajudo mais em casa, fazendo almoço. Tô aprendendo a fazer diversos doces. Eu acordo aqui, aí eu vou... A gente toma um café e aí é variado, né, seu Manuel? Cada dia a gente faz uma coisinha, assim. Tem dia que a gente vai estender o café ali para secar, ou então o milho. Aí geralmente eu cuido da horta, assim, a gente vai aguar a horta, vai estercar a horta. Aí vai o dia inteiro, sempre tendo uma coisinha, não dá tempo pra nada. Tomou um café, chupou uma fruta, aí nós pegamos em outra coisa. Pega na horta. Aí uma hora na horta, outra hora estercando, outra hora capinando, de mão mesmo. E já colhendo, outra hora colhendo quiabo, outra hora colhendo... Ainda falta colher banana, né? Falta banana. Tem que tirar uma hora colher banana, aí aos poucos nós vamos... Você vai aprendendo como é que vai. A minha maior vivência aqui, né, foi assim de estar conhecendo a realidade. E o meu dia a dia aqui eu acabei trabalhando muito com leite. Agora eu quero ensinar ele a plantar o milho, porque ele já capinou o milho, já quebrou, já debulhou, carregou. Agora está faltando ele aprender a plantar. Eu vou ensinar ele também. Outra coisa que o município de Tomas ofereceu para quem está trabalhando também, foi numa organização, né,
assim, no sentido da movimentação dos trabalhadores rurais aqui de Tombos, que eles estão passando por um processo de organização, né, da cadeia produtiva deles, várias cadeias produtivas de leite, de café, de cana. E quando a gente chegou aqui, estava tendo um seminário, então a gente teve bastante dessa participação política aí e a gente acabou dando uma força para eles nesse sentido. Cadê a Dona Pata? Patinho. Aí de novo. E os patinhos? Começa com patinho. Patinho. Cadê a Dona Pata? Patinho. Cadê os patinhos? Patinho, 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 patinho. O seminário de avaliação, ele tem a ideia de estar trazendo de volta os estagiários e começar a objetivar alguns pontos. Por mais que a vivência ela tenha sido o mais ampla possível, né, e os estagiários estejam muito à flor da pele, porque vivenciaram coisas diferentes, estavam em momentos diferentes, lugares diferentes, a gente quer voltar para discutir o foco de ação dessas pessoas. Né? Eles são universitários. E como tal, o foco de ação é na universidade, não é no campo onde eles estavam. Então, agora dando continuidade a esse seminário de avaliação, né? Ontem a gente fez essa troca de experiência mais light, o pessoal contar as histórias, os causos, o que de interessante aconteceu na vivência, e mesmo porque estava todo mundo cansado da viagem, né, da viagem de volta. Hoje a gente vai ter um espaço um pouco mais sistemático, né, uma coisa um pouquinho mais pesada. Grávida e casa, sabe? Ela não tem a juventude, ela passa da infância direto para a fase adulta. Tanto de roçar, quanto de limpar a casa, quanto de fazer comida, era tudo as atividades. E que era antes dela, porque eles não confiam assim muito nela. Ah, apesar dela estar ali sempre fazendo as coisas todas. Por que a gente está discutindo esses temas, né? Ou seja, a gente está querendo rememorar como é que se deu, como é que se observou durante a vivência a organização do movimento ou do sindicato em que a pessoa se encontrou, como que eram as condições de saneamento básico e de saúde daquela comunidade que você estava vivenciando, cultura, o que é que se fazia em termos de lazer, que tipo de música que se escutava. Aí agora a gente vai para os grupinhos. A gente resolveu construir bandeiras de luta para o estágio de vivência, aqui no estágio de vivência. Então, assim, é um espaço que a gente vai ter que estar elaborando bandeiras de luta que a gente acredita que sejam importantes, né, da gente estar carregando ela na nossa vida. Né? Bandeiras de luta serve para quê? Para orientar a gente na nossa caminhada. Né? A gente faz esse exercício de voltar e de colocar o questionamento. E agora? Para onde vocês vão? Depois que vocês vivenciarem isso tudo, o que vocês vão fazer? Qual que é o norte de ação dessas pessoas? Onde elas vão atuar? A gente não quer chegar nessa conclusão, mas quer que essas pessoas comecem a trabalhar esse exercício. Eu fico pensando, pô, não sei, será que eu vou dar continuidade? O quê? Que... Qual será meu objetivo daqui para frente, sabe? O que, que eu vou querer dar continuidade, se eu vou querer, sabe? Assim, eu quero, mas eu não sei por onde começar. Então, tá aquela insegurança de como que vai ser esse processo daqui para frente. Ao mesmo tempo, isso é bom porque eu não sei o que fazer. Então, eu não vou fazer isso sozinho, vou fazer com as pessoas. Vou construir uma coisa nova. Eu me acostumei tanto com eles assim, tão rápido, que o tempo passava ali da maneira que passava para eles. Eu ia dormir às 8, 9 horas, acordava às 6 horas, 6 e meia, assim. E aí eu comecei ali dentro mesmo, assim, claro que a gente carrega algumas coisas, mas eu comecei ali dentro mesmo, vendo o mundo, assim, vivendo aquele mundo, assim, um cantinho de acordar, tirar o leite. E não preocupar, as coisas não tem que ter muita pressa, assim, né? De acabar rápido, de não, vamos resolver isso agora, assim. Então acho que foi legal, eu tô trazendo isso assim, um pouco de mais devagar aí. Esse já é um peso que não é um peso literalmente, mas já é uma coisa que dá um peso.
Eu não gostei quando você colocou esse chapéuzinho aqui. É, porque agora, né, a gente volta assim pro cotidiano, né, que a gente tem agora. Com, né, depois do chapéu, a partir da vivência e agora. Né, e a universidade agora, assim. É, a gente tá voltando pro mundo que a gente vai ter que lidar com essa instituição que tá aí. Né? A gente vai abrir uma perspectiva pra gente construir uma coisa, mas tem um mundo de restrições pra... no meio do caminho pra... A vivência, né, fez... Não vou poder falar os resultados de uma vez, assim, mas já me provocou tantas dúvidas, mas tantos, assim, questionamentos, assim, que geralmente são o papel, assim, da gente enquanto estudante, né, de estar se questionando. De... Sim, eu vejo uma pessoa agora, assim, com caráter de mudanças, que eu não tinha um objetivo, assim. E hoje eu penso em um, sabe? Eu penso em segui-lo e penso também que tem fundamento. Acho que se mudou muito enquanto pessoa mesmo, assim, né? Enquanto valores com as outras pessoas. É possível mudar. Eu mesmo, que começa a mudança, começa dentro de mim. É uma coisa que eu percebo agora, que eu tô aberto pra mudança. Mesmo derrotado, quem já perdido nunca desespera e envolto em tempestade decepado entre os dentes segura a primavera.